40% das reservas hídricas do mundo podem encolher até 2013, segundo a ONU. O repórter Felipe Prestes está aqui ao vivo e traz mais informações. Boa tarde, Felipe. Mas que coisa é essa, hein? Que preocupação. Boa tarde, Helena. O relatório, então, apontando que até 2030, 40% das reservas hídricas do mundo podem encolher. Relatório divulgado nesta sexta-feira pela Agência da ONU para Educação, Ciência e Cultura, a Unesco. De acordo com o documento, 20% dos aquíferos mundiais já são explorados excessivamente. Segundo a agência, o Brasil está entre os países que apresentam estresse hídrico nas últimas décadas. O estudo também aponta que 740 milhões de pessoas no mundo ainda não têm acesso à água potável. O número ainda é alto, mas 2 bilhões e 300 milhões de pessoas passaram a ter acesso a este recurso natural desde 1990. Segundo o diretor da Associação Brasileira de Engenharia Ambiental do Rio Grande do Sul, no Rio Grande do Sul, Sidney Agra, essa inclusão, contraditoriamente, é também uma das causas do esgotamento das fontes de água. A demanda por água no planeta, ela tem crescido nos últimos anos e ela está crescendo num ritmo ainda mais acelerado do que o próprio crescimento da população. Isso se dá pelo próprio crescimento populacional, pelo aumento do acesso, né, de pessoas que não tinham. Além disso, tem também as questões tecnológicas, né? Muitas vezes a gente termina lançando mão de tecnologias de produção ou tecnologias de desenvolvimento que são demandadoras de água ou demandadoras de energia. E, finalmente, a questão relativa ao padrão de consumo. Segundo o engenheiro, para evitar a escassez de água, o Brasil precisa no curto prazo de sorte, com a ocorrência de maior volume de chuvas no Sudeste. Mas no que está ao alcance do ser humano, precisa de radical mudança nos hábitos de cidadãos e na rotina das atividades econômicas. Cada pessoa mudar o seu padrão de comportamento, cada pessoa mudar o seu padrão de consumo, passar a consumir produtos menos demandadores de água ou produzidos com tecnologia mais eficiente, como também o hábito diário de poupar água mesmo no uso cotidiano doméstico. E no aspecto mais amplo, vale o mesmo tipo de conselho para aqueles que usam água no processo produtivo. Então, as indústrias investirem em tecnologia cada vez mais racional, fechando circuito para fazer mais reaproveitamento da água no interior da planta industrial. Na agricultura, a mesma coisa, utilizando água na irrigação na dosagem correta. Além disso, Sidney Agra também cobra ação melhor de governos nas outorgas da utilização de recursos hídricos e a despoluição dos cursos d'água, especialmente nos grandes aglomerados urbanos. O relatório da ONU foi divulgado por ocasião do Dia Mundial da Água, que ocorre neste domingo, 22 de março. A data faz parte do calendário internacional de eventos desde 1993, por recomendação das Nações Unidas, durante a Eco 92, realizada no Rio de Janeiro. E as celebrações deste ano têm como tema principal água e desenvolvimento sustentável, conforme proposto pela Agência das Nações Unidas, que coordena ações sobre água doce e saneamento, Lena.